Os Jogos Unifesp 2019 foram um sucesso. Queremos agradecer a todos e todas que contribuíram direto e indiretamente para a realização desses jogos, todos os parceiros que foram tão solícitos com a Unifesp, né, valorizando, favorecendo aí esse momento importante de interação e de integração entre os diferentes sujeitos aí que compõem essa comunidade acadêmica muito diversa e muito alegre também. Sabemos que é um investimento de tempo, de recursos, apesar das restrições orçamentárias, conseguimos chegar ao fim com resultados importantes. Tivemos jogos emocionantes em diferentes modalidades, os e-esportes foram um sucesso também, além dos esportes já tradicionais como futsal, handball, vôlei, natação, atletismo, muitas revelações no futsal, no vôlei também, e sempre com muito respeito, com muita alegria e com muita lealdade, que é o que nós vimos aí nesses Jogos Unifesp 2019.